Aê, galera! Que linda traíra! Linda! Amigo! Que toco de traíra! Que toco de traíra! Vamos segurar aqui. Galera! Que salto espetacular! Vamos ver se a gente consegue tirar aqui. Traíra. Foi embora, ela tava só no beicinho. Aí, galera. Tela. Linda traíra. Beleza. Ataque bonito ali. Muita vegetação. Vamos ver se a gente consegue tirar ela aqui. Calma. Vamos acalmar. Calmou? Isso aí, galera. Aqui vem a bichona. Tá aí, galera, ó. Primeira trairinha do dia. Top demais. Tá aqui, ó. Salamareca, 9,5 cm. Na cor vermelha aí, ó. Que top. Fala, amigos pescadores. Aí, galera, ó. Olha que linda. Óptias malabáricos. Perfeita, ó. Isso é pesqueira e restaurante Irmão Raras. Tá? Está aqui, ó. Salamareca, 9,5 cm. Na cor vermelha. Anzol offset aí, ó. 4/0. Isso você encontra tudo lá no site do Camalesma, que é www.camalesma.com. Aí, galera, ó, vamos fazer a soltura da bela. Olha lá, ó, tá pra vida. É isso aí, galera. Foi-se embora, traíra bonita aí, pegou na salamareca, 9,5 cm do Camalesma. Agora eu vou pedir pra vocês, ó, prestar bem atenção nesse recado aí do meu parceiro aí. Aô, moçada! Moçada arrojada e afamada, salve, salve, Vieira! Pessoal, você viu como as iscas Camalesma tá capturando as traíras? Isso mesmo! Tudo aí no canal Semifishing! Pessoal, é isso aí! Canal Semifishing no YouTube! Sensacional! É muita traíra, eira! E o melhor, né, pessoal? As iscas Camalesma você encontra aqui no site Juninho Pesca, juninhopesca.com.br. Acesse, compre e pesque mais. E não deixe de ver os vídeos no canal CM Fishing. Valeu, moçada. E eira, bichinha lá. Batida bonita. Calma, bichona. Cara, uma porrada. Pegada bruta. Vou tentar tirar ela aqui pra mostrar pra vocês. Rapaz. Danadinha. Aê. Top demais. Tá aí, galera, ó. Traíra bonita. Salamareca aqui em cima. Show! Que show, amigo! Fala, galera! Mais uma trairinha aí, ó. Salamareca. Isso é Camalesma, amigo. Um show aí na pescaria de traíras. Hoje um dia muito difícil. Traíra muito manhosa. Mas quando você usa aí, ó, os produtos Camalesma, pode estar difícil aí. Mas com certeza você vai ter êxito na sua pescaria de traíras, tá? Então, vou tirar aqui. Vou tá tirando aqui, galera, ó. Show de bola. Anzol offset aí, ó.
4/0, essa lamareca aí, 9,5 cm do camalesma. E tá aqui, ó, a linda trairona aqui. Com essa traíra aqui, galera, eu finalizo mais essa gravação. Meu muito obrigado aí pela sua companhia. Peço pra vocês deixar o like aí, tá? Se inscreve no canal. Aí, galera, ó, vamos fazer a soltura da bela aí. Uma linda ópera das malabáricos. Tem que ter muito cuidado aí com a traíra, viu, galera? Um peixe muito liso aí. Vamos fazer a soltura da bichona. Foi-se embora. Valeu!